pelo menos um como tava mais cedo. Fala, galera, hoje vamos para o episódio de My Day 2. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de sempre se inscrever. Então, ó, esse My Day, gente, ele é um jogo de... É um jogo de pouso de emergência que fica, que é um avião que dá um perigo no céu e você tem que aterrissar ele sem deixar ele cair. Então, corta. E galera, se você... E tem algumas coisas que você vê que não era pra fazer, aí você falha o jogo. Falha no motor. Tem como controlar. Gente, como falha o motor, fica difícil às vezes. Pode ser perigoso. Falha. Ó, duas coisas falhadas. Achei que só pode. Não ia tocar. Pronto, até soltei de pouso. Como, gente, como eu vou controlar esse... Que falhou três coisas, motor, vento e virada. Até... gente. Que é como... gente, eu não vou nessa missão de aterrissamento difícil. Gente, botei com vocês. Mano, o avião. Vou fazer outra emergência. Tomara que não seja uma emergência que pode piorar cada vez mais o avião. Ah, não. Lá vem motor falha. Mas, gente, mesma coisa que falhou no negócio lá, na missão lá passada. Mas eu queria voltar pra rota de voo, porque tá mandando. Mas o motor que não tá existindo, ele tá tombando pra lá. Mas o motor tombava pra lá. Gente, esse motor tomba muito. Me deu um perigo. Gente, essas missões de falhar de motor é a pior coisa. Como? Ainda bem que não vai falhar no motor. Evento falhou só no vento. Se for no motor aí, não. Flaps, né? Ixi, o que mais vai fazer? Gente, o atingido do vento falhou. O atingido do vento. O vento atingiu. Tem pouso. Ai, mano, meu avião tá acelerando bastante. Precisamos diminuir o controle. 20.
Mano, meu controle tá muito rápido. Agora sim. Gente, vai. Isso. Só isso. Atenção, moço. Então, pessoal, foi Bix. Espero que tenham gostado. Tchau.